Para um estudante de economia é sempre aquele, a instituição que acho que todos os estudantes de economia gostariam de trabalhar pelo menos um dia. É uma referência em termos de Portugal, é uma referência em termos de a nível bancário e a nível de estudos económicos, e para mim pessoalmente ter esta experiência de trabalhar no Banco de Portugal é bastante, bastante positivo. Gostei muito do Open Day, foi possível ouvir pessoas dos vários departamentos e ter uma ideia geral de como é que o banco funciona, dos vários departamentos que tem. Por outro lado, também para jovens como eu, que estão a terminar o curso e que querem começar uma vida profissional, às vezes a imagem do Banco de Portugal, e foi aqui referido, é uma imagem assim um bocado cinzenta, um ambiente um pouco pesado, isso foi completamente desmistificado. Exerce muito mais funções do que aquelas que eu pensava, muito diversificadas as matérias com as quais trabalha. Também fiquei surpreendida com o espírito, um espírito muito aberto, muito jovem, e acho que isso é um fator cativante. Achei bastante interessante, até porque desmistificou aquela ideia de nós, enquanto trabalhadores, termos duas ilhas, duas esferas separadas, que é a esfera da vida privada e a esfera da vida profissional. Não, conseguiu demonstrar que, efetivamente, conseguimos conciliar as coisas e tratar-se de um cidadão trabalhador no meio profissional, e acho que isso foi bastante importante.